Pula, meu filho, vambora. Ih, morreu. Ai, caraca, morreu. Não. Morreu. Não morri. Vou por luz pegar aqui, ó. E as balas? Tu quer bala, Luz? Pra que tu quer bala? Pega aqui, ó, Luiz. Toma. Pra ele pegar esse paraquedas aí, ó. Pega o paraquedas aí atrás. Eu já tenho, sim. Nossa, ele tá de long neck, mas não tá nem com mira na long neck, cara. Eu não aguento. Eu também não tenho mira, não. Putz, eu nem aumentei fôlego. Ué? Uai. Uai, que aconteceu? Deu lag. Atravessar aqui. Ué? Onde que eu tô? Nem sei onde que eu tô, mano. Tô lagando. Acho que tá no começo ainda. Não, volta não, volta não. Acalma, mulher. Nossa. É com paraquedas aí, né? Nossa. Peraí, deixa eu ver. Rapaz! Onde tu foi parar? Veio da festa. Tem que pular de paraquedas aí. Cadê o paraquedas, Luiz? Vai morrer mesmo? Ai, meu Deus, lá vou eu. Mano, que legal. Eu ativei bem no chãozinho, não sei como é que eu não morri. Eu ativei bem no chão também, madre, que vai morrer. Não. Não morreu? Não. Ah, eu sem paraquedas, pô. É que eu posei num intermediário ali, entendeu? Aí o paraquedas saiu fora. Só isso? Só isso? O problema não é entrar na caverna. O problema é sair. O problema não é chegar na relíquia. O problema é subir pra cima agora. Nossa, mano. Nem me fala uma coisa dessa. Artefato of Devolver. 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 Aff, Devolver. É por aqui, ó. Aqui atrás. Nossa, parkourzinho. Passa aqui, ó. E aqui, você não cai. Ah, meu Deus. Será que eu vou conseguir fazer isso por mim? Se eu errar, eu caio lá embaixo. Vambora. Se você... E eu não tenho mais paraquedas. Se eu perder, já era. Caraca, meu, que lugar mais ingrato. Buguei aqui. O que é isso que eu tô usando? Nossa, que lugar ingrato. Ah, o Grappling Hook, olha que roubado. Cheirando?
Nossa, e agora? Socorro. Pronto. Nossa, que bonito esses cogumelos, hein? Vou até tirar um print. E bugueira. Agora não quer sair, eu quero. Meu Deus, vai ter que ter mais um pulo. Serra. Serra, cai tudo. Ai, meu Deus. Deu fênix. Tá aqui em cima. Onde ele foi parar em cima? Sei lá, tá comendo o Zonic. Eu travei com o Crappin Hook, tem quase. O que é aquilo ali, mãe? Onde? Ali, ó. Ah, é tipo airdrop. Não vale a pena descer agora pra pegar, não adianta. Airdrop na caverna? É. Quem é aquele cara ali? Cara? É, ali em cima. Aonde? Cadê você? Olha aqui pra trás. Pergunta pro Luiz, como é que solta do Grappling Hook aqui? Como é que solta o Grappling Hook mesmo? Não sabe? Ele não sabe. Eu tinha falado pra você uma vez, né? Mas eu, não, eu me esqueci também. Não, não cai, Luiz, pelo amor de Deus. Dá oi pro vídeo, Guilherme. Como é que você chegou aí, Drico? Pulando? Pulando, ué. Ah, é, tem o Grappling Hook, né? Pula, meu filho, vambora. Ih, morreu. Ai, caraca, vou morreu. morrer. Não morri. Agora eu tenho que O que subir. que eu quebrei? Consegui. Vem pra cá por segurança. Que tristeza, mano. Como é que você fez aqui? Agora só falta o Demotons. Eu fiquei na pontinha aí, o Luiz ensinou aí. Boa! Fiquei bem na pontinha e pulei. Nossa. Caraca, mano. Como assim? Ele já passou? Bora. Nossa, voltei atrás. Caralho, mano. Amém. Tu voltou atrás. Não, pulei, pulei aqui, velho. Amém. Nossa, que sacanagem. Nunca mais eu quero entrar nessa caverna, cara, na boa.
Bora. Olha o cara, olha o roxinho aí. E aí, Guilherme? Cadê tudo, Mutus? Tô no meu puti. Rapaz. Ui. Que coisa. Tem que entrar na água de novo? Ah, não. Ué, só entrar depois sair. Que triste, mano. Por que? Tá com medo? Tenho medo. Mas... Assim, você não tem boa experiência com água. Não sou muito chegada, não. Ave, que bom. Agora tá dando You Are Hot? Como assim? Não dá pra subir no piteiro. Eu chamei o meu. Vem. Partiu. Nossa, saiu já. E o Capitão Virgulino ataca novamente. Nunca mais eu quero entrar nessa caverna da Ilha da Morte. Nunca mais. Ah, sabe de nada, inocente. Ainda tá dentro da neve ainda. Ai, meu Deus. Não fala isso. Ah, a melhor pro final. Meu pai.